Complete. My style, your style, all girl. My tribe, your tribe, one world. My style, your style, all girl. My tribe, your tribe, one world. Wanna be a fashionista. Ei, calma, Spory. Quase arrancou a minha cabeça. Sem falar no meu chapéu de sol novo e maravilhoso. Ai, eu sinto muito, Artie. Sabe que a minha mira é horrível. É, eu sei, senhorita campeã regional de vôlei. E aí, meninas? Oi, Spory Boy. Oi, Spory Boy. Vocês vão sair? É, vamos ver um filme. É a pré-estreia do filme Uma Escola Boa de Bola. Ai, vocês têm tanta sorte. Aí, vocês querem vir com a gente? Temos uns ingressos a mais. Ai, isso é sério? Nós já estamos lá! Não é? Tá, vamos nos arrumar. A limusine estará aqui em 15 minutos. Espera aí, vocês vão direto daqui? Mas nós não temos nada pra usar. Eu sinto muito, mas eu não vou pisar no tapete vermelho de biquíni. Que pena, garotas. Quem sabe na próxima, né? Estaremos prontas. Estaremos? Mas o que está dizendo? Em 15 minutos? Isso aí, eu quero ver. Boa sorte, meninas. O que foi? Eu só não quero perder uma noite incrível. Artie, como vamos estar no tapete vermelho em 15 minutos? Ainda não tenho certeza, Sassy. Mas vamos estar. De alguma forma. Artie, sabe que eu adoro usar roupa esportiva, mas não podemos ir à estreia de um filme desse jeito. Não podemos, Spor. Não mesmo. Eu não tô gostando desse tom. Não esquenta, Glenn. Meninas, joguem tudo que vocês têm em cima dessa toalha. Eu falei tudo que vocês têm. Eu só espero que a gente não termine usando o errado das nossas revistas. Esse papel aqui é um pouco fino. Oh, eu estou usando um da página 12. Viram este vestido? Em fila, meninas. Artie, vamos usar os nossos acessórios de praia. Você só pode estar brincando. Não brinco quando se trata de moda. Eu vou dar um jeito. 6 modelos para tapete vermelho prontos da nossa moda praia. Se alguém pode dar um jeito nisso, esse alguém é a Artie. A garota é PhD em moda de emergência. Então vamos lá! E nós só temos 9 minutos. Ai, meninas, como vamos estar prontas a tempo? Meninas, 6 minutos e contando. Eu não acredito que a Artie está fazendo modelos para tapete vermelho das nossas roupas de praia. Artie, acha mesmo que podemos dar um jeito? Não me façam perder a fala agora, meninas. Incrível! Eu não acredito. Vocês estão perfeitas. Pode fechar a boca agora, Spory Boy.
Nossa, eu tava errado. Os garotos sempre estão. Só está faltando um último acessório. Sorriam, garota!